estamos em outra cidade. Agora a gente já está em Mérida. A gente pegou ontem o ônibus lá de Palenque, viajamos a noite inteira e já chegamos aqui, deixamos as nossas coisas no hotel e agora a gente já está partindo para o nosso primeiro passeio. Hoje a gente vai conhecer alguns cenotes, então a gente veio caminhando até aqui em frente ao terminal noroeste, onde a gente vai pegar uma van para Kusama, que é onde a gente vai conhecer os nossos primeiros cenotes aqui no México. Então a gente pegou aquela van lá de Mérida até Kusama, aí pegamos um mototáxi até aqui, o local onde a gente vai pegar uma charrete que vai levar a gente para os três cenotes. A gente pagou 400 pesos os dois e todas as entradas estão inclusas, só os coletes salva-vidas que não, se alguém quiser usar é 25 pesos por pessoa. Fizemos esse trajeto com uma espécie de charrete, né? Na verdade é uma charrete que anda por trilhos, né? E olha, que mundo de moscas que tivemos que encarar. Eu tive que vir totalmente coberta porque era muita, muita, muita mosca no trajeto. Que dó do cavalinho, porque elas ficam tudo em cima do cavalinho, mas acaba vindo na gente também. Então a gente acabou de parar aqui, nós vamos ter 30 minutos para poder fazer o mergulho aqui no cenote e depois a gente vai seguir para o segundo cenote. Sacrifício vale muito a pena. Olha só esse visual todinho só pra gente. A gente veio bem cedinho e compensou muito. Não tem ninguém. A gente tá aproveitando o cenote exclusivamente só pra nós. Uns minutinhos depois, chegamos aqui no segundo cenote. A entrada é bem peculiar. Eu tô com um pouco de medo de entrar porque é uma escada bem íngreme. Mas eu acho que o que espera lá embaixo vai valer a pena. Chegamos no terceiro e último cenote, nosso passeio está terminando e a gente não para de se impressionar, é um mais bonito do que o outro. E olha só a entrada, que impressionante, uma árvore que sai de dentro de lá do buraco do cenote e a gente vai descer por essa escadinha no meio das raízes. Aí a gente desce as escadas e não dá direto no cenote não, a gente dá aqui ó, dentro dessa gruta e vamos seguindo as setas vermelhas até a água. Voltamos do passeio dos cenotes, que foi incrível, a gente amou de paixão. Fomos para o centro, almoçamos e agora estamos de volta aqui no nosso hotel. A gente vai dar agora uma relaxada, uma descansada e à noite a gente vai novamente para o centro para ver o que tem de bom aqui na cidade de Mérida e a gente mostra para vocês. Podia vir no México e deixar de pedir, de comer, experimentar a paleta mexicana, a verdadeira paleta mexicana que já virou febre no Brasil, né? E a paleta aqui do México é incrivelmente igualzinha à do Brasil. Mesma coisa, brasileiro é danado, né? De Mérida logo cedo, pegamos um ônibus que durou 1h45 mais ou menos e chegamos aqui no Chichen Itza, que é o passeio que a gente vai fazer hoje. O Chichen Itza também é uma zona arqueológica e é uma das principais maravilhas do mundo, então como era de se esperar, é bem cheio, bem repleto de turistas,
bem movimentado e muito, muito quente. Esse é o passeio mais caro que a gente pagou até agora, né? Que foram 242 pesos por pessoa, que vai dar uns 70 reais mais ou menos. E aí a gente tá andando por aqui, já tem um monte de barraquinha com artesanato, com esculturas, e daqui a pouco a gente chega realmente na pirâmide. Nós íamos apenas fazer o Chichen Itza hoje, mas tá tão quente, tão quente, tão quente. Ainda falta algumas horas pro nosso ônibus, que a gente resolveu vir aqui no Cenote Iquil. Na verdade, a gente tinha duas opções para vir para cá: ou de táxi, que informaram pra gente que era mais ou menos uns 100 pesos, ou pegar uma van, que foi o que a gente fez, uma versão mais econômica, foi 15 pesos por pessoa. Essa van passa de 45 em 45 minutos e o ponto para você pegar essa van é embaixo da árvore que fica atrás do mercado de artesanias.